Boa noite, senhoras e senhores, senhores representantes da nossa freguesia e instituições aqui presentes. Não vou dizer uma a uma para depois não abafarem. Este é mais um serão que nós queremos apresentar, que é um trabalho da nossa associação, que é mais uma. É mais uma inovação e, de certa forma, depois vocês vão avaliar. Não vou estar aqui a fazer sermões nenhums, que não estou aqui a fazer isso. Quero aproveitar este momento para agradecer. Temos aqui três professores que estão a acompanhar este trabalho há algum tempo. Que é o Sr. Paulo Borges, o Edgar e o Rodrigo. Desculpa-me, não criar falsos nomes. O que acontece? Esta escola tem tido uma base. A gente faz um projeto e idealizamos e isto é o resultado daquilo que a gente pensou. É aquilo que a gente espera agora, que corra bem também, que é para as expectativas na série Ferrados, não é? E hoje vocês vão passar a mensagem, vão ver e avaliar o trabalho que a gente está fazendo. Mais uma vez, esperamos que a nossa freguesia perceba que desta forma se faz coisas sérias e bonitas. Com apoios, sem apoios, com vontade, sem vontade, tantas coisas vão caminhando, vamos vendo o que é que a gente consegue fazer. Sempre numa base de quem faz, pensar, que deve fazê-lo, por amor à camisola, por amor à sua cultura, à sua freguesia. É esse o nosso lema, é esse o nosso trabalho, vamos continuar assim. E agradecer realmente a esta juventude que tira das suas famílias, tira dos seus pais, tira dos estudos, horas fundamentais para estar aqui a produzir e aquilo que vocês vão ouvir. Portanto, também tem realmente o seu mérito. A eles, hoje, muito obrigado. Boa noite a todos. Não estava à espera de vir aqui falar, mas de alguma maneira. Queria agradecer à Associação a forma como colaborou também com este programa a Associação da Ideia Freguesia. Acho que é uma forma de encerramento do dia em cheio. Em cheio porque se encerrar com uma alta nova que sai daqui da Associação, da Escola da Associação, que já está a fazer um belo trabalho, é para nós uma honra termos esta turma aqui a encerrar o dia da freguesia. E isto vai projetar a freguesia com o futuro, com gente nova, com vontade de fazer mais pela freguesia. E isto, queria dar os parabéns à Associação, que realmente tem conseguido aguentar com um grande sacrifício, que a gente sabe, com um grande sacrifício, porque estas coisas têm custos, precisa de tempo, há perca de tempo aqui de muita gente, e também há a colaboração dos pais, da qual também queria deixar um agradecimento, mas vale a pena, porque dar um testemunho e acreditar nos jovens é cada vez mais essencial, e com a colaboração de todos, certo, que a gente vai ter um grande futuro pela frente. De minha parte, queria dar os parabéns aqui à Associação, pelo facto de estar a trabalhar com uma estrutura estável, com objetivos bem concretos, e que está, então estão a aparecer, às vezes as pessoas não acreditavam e realmente as coisas começam a aparecer. Da Junta de Freguesia, colaboramos e iremos cobrar sempre com as nossas possibilidades, e a todos muito obrigado e um bom trabalho e uma boa atuação. Muito obrigado. Thank you.
Thank you.